Fala galera, e aí, beleza? Aqui é o Dre e tô na área. E aí pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Galera, hoje eu tô trazendo para vocês Shiny Elves, né galera? Que é um novo jogo de Pokémon. Como vocês podem ver, eu tô no servidor 13, então sim, é um jogo recente. Eu baixei ele bem no início, mas eu acabei demorando para gravar o vídeo por conta de alguns problemas pessoais. Mas estou aqui trazendo ele para vocês, beleza? Antes que vocês me perguntem, cadê o código, não sei o que, não sei o que, não sei o que mais, beleza. Então, eu consegui uma forma de colocar os códigos de forma bem simples e fácil, galera. Na verdade, são duas formas, né? Porque eu sei que algumas pessoas não vão ter uma dessas formas, né? Mas eu tenho certeza que uma das formas, todo mundo que assistiu esse vídeo tem como. Tá? Esse jogo é idêntico ao Arash Adventure, né? Ao AFK, ao Hoat 2, tá, galera? É idêntico, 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 né? E eu vou mostrar para vocês as semelhanças. Agora vamos lá para vocês saberem como é para baixar esse jogo, beleza? É bem simples, tá? Uma das formas é você vai aí na descrição e vai estar o link do meu Instagram, certo? O que que você vai fazer? Você vai lá no meu Instagram. Aqui está meu Instagram e aqui vai estar uma aba com links dos jogos. Nossa, escrevi até errado aqui. E aqui você vai encontrar o link de todos os jogos, tá bom? Esse aqui tá escrito, tá aí o link, é só clicar, não me peçam. Hoat 2 em inglês, tá? Aí é só você clicar e vai pedir para você acessar o link, beleza? Não tem mistério. Tá aqui. Pediu para clicar, vai mandar você acessar o link, tá? Muito simples, beleza? Então agora o que que você faz? Tá? Ah, você não tem Instagram. Então você vai na descrição e vai estar o link pro meu canal secundário. É um canal que eu criei para isso, tá? Eu vou postar, tô postando vídeos lá. Aí você vai ser redirecionado para um vídeo e nesse vídeo você vai olhar o comentário fixado, né? E vai estar lá o jogo do Pokémon Shiny Elves, beleza? Então vamos lá. Primeira coisa aqui é é o mapazinho, que é bem parecido, ó. Arena, Sky Tower, Summon, Loja, Story, tá vendo? Tudinho. Mas agora, uma das maiores foi a palavra? Uma das maiores coincidências, ó, tá vendo? Ele é idle também, ó. Você clica aqui e vai pegando todas as recompensas, ó. Viu? Peguei as recompensas. Você vai fazendo as fases, ó. Você monta o seu time aí. Com cinco personagens, faz a fase tudinho certinho. Todos eles têm suas skills. Certo? Ó, e eles vão lutando, tá? Você pode sair do jogo aqui se quiser. E aqui, ó, em Pokémon, você pode ver aqui, ó, que o esquema de habilidade é o mesmo. Ó, equipamento ali. No level 100 e no 7 estrela, você consegue liberar o livro, como se fosse o livro, certo? Que a gente tem, né? Aqui, aí aqui são as skills que você vai pegando dando upgrade, né? Tem a parte de evolução, né? Que no caso é aumentar a estrela. Ó, no caso é aumentar a estrela, você pode ver aqui, né? Tem vários, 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 vários. Vários Digimon já Pokémon, tá? Aí você vê aqui o trainer, que é aquele a arma ninja, né? Ninja Tools. Você pode ver aqui que é como se fosse o a Ninja Tools é o trainer, tá? Você faz a missão, ó, pegar um Pokémon no level 20. Vamos evoluir aqui, ó. Evoluir o Pikachu aqui. Pronto, evoluir pro level 20, né? Então já fiz a missão. Aí aqui, ó. Advance de um Pokémon. Ok. Tem um Free aqui. Vamos fazer aqui. Fazer uma invocação Free. Opa. Brilhou bem. Magby. Legal. Pegamos um Magby. 5 estrelas. Muito bem. Sorte? Talvez. Né? Aí você pega aqui, ó. Já completou a missão. E agora eu peguei o Ash Ketchum. E eu vou poder colocar ele no meu time. Cadê? Onde é layout? Aqui, ó. Vou poder colocar ele no meu time. Pronto. Aí aqui eu coloco o Magby também. Save.
né? E agora quando eu for fazer as fases, né? O Ash Ketchum vai estar lá, ele vai ativar uma skill. Ali, ó, tá vendo? Vai ativar a skill e ele vai fazer um golpe lá, não sei o que vai ser esse golpe dele aí, né? Mas ele vai fazer. Certo? E tudo isso aí são semelhanças, tá bom? Então, se você gosta de Arash Adventure ou esses jogos assim, com certeza você vai gostar desse também. Que é a mesma coisa e só que é de Pokémon, tá? Então muita gente ficava me pedindo, ah, joga isso, não sei o que. Tá aqui, galera, olha aí. Coisa maravilhosa. As missões, tá? Obviamente esse aqui não tem. Eu pelo menos eu não encontrei, né? Uma versão hackeada. Eu acho que não tem, né? Mas nunca se sabe, né? Vai que eu acho por aí. Então já ativa o sininho aí, se inscreve no canal, porque eu posso estar trazendo para vocês, beleza? Ó, aqui são as missões, ó. Pegar umas 200k e pegar aqui, ó. Mais um 5 estrelas pra gente. Ótimo. Kyogre a gente vai pegar. Qual é a recompensa de recarga? VIP, Daily Gift, ok. Qual é a primeira? Aqui, First Recharge. Uhul! Nossa, Dragonite. Caramba, brabo. E tem o Mewtwo também. Né? O 5 estrelas é o nível máximo, tá? Tipo, que você pode pegar. Você, depois, se você quiser, você vai ter que evoluir igual no Arashi, certo? Tá vendo aqui, ó? Preciso de um desse. Um 3 estrelas. É 3 estrelas? Não. Que isso? É fragmento, é? Preciso do Magby, do Beldum, sério. E 5 estrelas, Pokémon de 5 estrelas. Que zoado, hein? Difícil pra caramba de upar. Tá. E se eu tentar evoluir o meu bonitão aqui, ó? Preciso de 2 rounds. 5, 4 estrelas. 5, 4 estrelas e 4, 3 estrelas. É, padrão lá do Arash Adventure, beleza? Não tem muito mistério. Tenho aqui fragmento, vamos pegar aqui o. Ai, como é o nome dele? É o. Xiaomi. Xiaomi, mano, é o Xiaomi. Vamos colocar aqui no meu time. Provavelmente eu vou mudar de servidor, tá, galera? É, servidor aqui eu acabei não jogando bem. Criei a conta e acabei não jogando. Então, se eu for criar mesmo uma conta, vai ser do zero. Eu vou criar uma conta aqui, vou fazer as paradinhas tudinho no servidor novo. Vou esperar lançar o servidor novo. Eu não sei que servidor tá. E vou jogar, tá? Caso vocês queiram jogar comigo, tá? Já sabe. Olha, vamos aceitar aqui esse carinha, né? Então é isso, galera. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele likezão e até a próxima. Tchau!